etapa. Estou muito feliz, é sempre uma emoção gigantesca. Eu vou dizer, quando você olha para essa avenida e você sente a bateria começando a tocar, esquentar os tamborins, é como se fosse pela primeira vez. Então vamos com a gente, acompanha nosso desfile que tá demais. A emoção é a mesma de sempre, né? Que tá, pra estar na Grande Rio já é uma emoção. E vamos em busca aí desse bicampeonato aí, que eu creio em Deus que vai vir essa vitória de novo aí pra gente. Valeu? Estamos aqui para confirmar o nosso local. O Império Serrano é uma escola tradicional. Como uma escola tradicional, temos o direito de estar aqui, no grupo especial, Ouro.